Olá, está começando mais um episódio do podcast Marca Texto, uma parceria entre o Guia do Estudante e o Curso Anglo para te ajudar a decifrar, decodificar os clássicos da literatura brasileira. Hoje vamos falar sobre A Falência, de Júlia Lopes de Almeida, e para isso contamos com a ajuda do professor, o grande professor Fernando Marcílio. Oi, professor, tudo bom? Olá, Felipe, como vai? Tá tudo em ordem? Tudo em ordem, por aí. Tudo tranquilo. Opa. Avisando, estamos gravando de casa, via telefone, então estamos de quarentena, né, por causa da pandemia, então vocês podem ouvir algum barulho de fundo às vezes. Não estamos no estúdio, né? A qualidade de áudio é um pouco diferente, mas nós estamos aqui nos virando para levar esse conteúdo até vocês. Vamos falar sobre A Falência. Professor, para começar, aquele resumo que estamos acostumados, um resumo básico da obra para a gente começar o bate-papo. Pois não, Felipe. Esse livro não é um livro tão conhecido assim do grande público ou do público leitor, principalmente do público jovem. A autora, a Júlia Lopes de Almeida, não é uma escritora muito conhecida hoje. Mas é muito interessante saber que ela, tendo vivido na mesma época que o Machado de Assis, foi tão famosa ou até mais famosa do que o próprio Machado de Assis no seu tempo, né? A Júlia Lopes de Almeida, por exemplo, ela era convidada para dar palestras, não é? Pouquíssimas mulheres eram convidadas a dar palestras numa época do Brasil em que a palestra era um recurso muito, muito usual, muito comum, né, nos meios culturais. E a Júlia Lopes de Almeida, ela era, né, muito convidada para dar palestras. Então, ela era uma autora muito interessante, ela foi uma intelectual muito combativa pelos direitos das mulheres, por outras coisas também, por questões ligadas ao urbanismo, por exemplo, ela esteve envolvida em reflexões nesse sentido. E foi na casa dela, justamente, que tiveram início as primeiras reuniões para se constituir no Brasil uma Academia Brasileira de Letras. Ela era casada com um escritor, não é, também conhecido na época, e ele cedeu a casa, não é? Mas a verdade é que ela não foi, ele era o Filinto de Almeida, né? E ele foi convidado para ser acadêmico, mas ela não. Nossa. Na verdade, ela só não foi convidada porque ela era mulher. E não vamos nos esquecer, Felipe, que o presidente da Academia Brasileira de Letras, o primeiro presidente, era o Machado de Assis. Portanto, o Machado de Assis, assim como outros intelectuais, não conseguiam assimilar essa presença feminina dentro de uma Academia de Letras entre, né, que reunia intelectuais de destaque. O marido dela, o Filinto de Almeida, que era um homem mais arejado, ele foi convidado e aceitou ser acadêmico, mas diziam que ele foi convidado com uma espécie de compensação, porque quem deveria ser convidada era ela mesma. E não tem dúvida, a Júlia, como outras mulheres da época, merecia esse convite, sim. A Falência é o romance mais famoso da Júlia Lopes de Almeida, e nele nós já encontramos alguns dos temas com os quais ela vai trabalhar nas suas obras, não é? A história gira em torno de um homem chamado Francisco Teodoro, que é um capitalista, não é? Um self-made man, né? Um homem que se faz por si mesmo, que veio de Portugal pobre e construiu toda a sua vida no Brasil, e num certo momento sente necessidade de se casar, e se casa com uma moça chamada Camila, não é? A Camila se une a ele, entre eles não há assim grande sentimento, grande amor, não é? O que era comum, aliás, nos romances da época, nos romances do realismo, que combatiam um pouco aquela imagem do amor romântico. Então eles se unem um pouco por conveniência, não é? Ela se une a ele porque era um homem rico, ele se une a ela porque ela era uma mulher bonita e ele faria assim uma boa figura na sociedade. Mas o casamento deles é um casamento equilibrado, tranquilo, eles têm filhos, não é? Têm 4 filhos. Mas
E o Francisco Teodoro, então, continua a construir a sua vida. Então, nós temos duas tramas aqui correndo em paralelo. De um lado, a construção da riqueza do Francisco Teodoro, ou a sua consolidação, e de outro lado, o relacionamento amoroso dele com a esposa. Muito concentrado nos negócios, ele deixa esse relacionamento no segundo plano. E a Camila, uma mulher cheia de paixão, cheia de amor, acaba se tornando amante de um amigo da família, o Dr. Gervásio, um homem, um médico muito refinado, né? Bom, então nós temos essa dupla história, essa trama dividida nessas duas dimensões, uma dimensão, digamos, financeira, em que se consolida, em que o Francisco tenta consolidar a fortuna dele, e uma dimensão amorosa, em que a Camila se envolve com o Dr. Gervásio. O título, A Falência, parece, de uma certa maneira, responder às duas dimensões, ou corresponder às duas dimensões. O Francisco Teodoro, no seu afã, na sua pressa de se tornar um homem mais rico do Rio de Janeiro, um comerciante mais bem-sucedido no Rio de Janeiro, ele acaba se envolvendo em algumas aventuras especulativas, não é? Ele acaba abandonando o comércio mais diretamente, acaba investindo o seu dinheiro em especulação financeira e acaba se dando muito mal, e por isso vai à falência, daí o título do livro. E ele, em função dessa falência, sem suportar, aguentar essa situação, ele acaba por se suicidar. Enquanto, por outro lado, nós temos uma certa falência moral, não é, da Camila, justamente porque ela se envolve com outro homem, né, que é o Dr. Gervásio. Então, o título A Falência corresponde um pouco a essas duas linhas. De uma certa maneira, portanto, o título A Falência trata da falência social, né, a falência de valores sociais da perspectiva da época. Há mais coisas a serem ditas sobre esse adultério da Camila, mas a gente conversa ao longo aqui do nosso programa. Perfeito. Se tem uma coisa que nós aprendemos aqui no podcast Marca Texto, é que sempre tem, nunca significa uma única coisa nos bons livros, assim, o título, os personagens, tem sempre uma leitura e uma leitura por baixo da leitura, e a falência é um exemplo disso, né? A falência financeira, depois a falência moral, e aí depois podemos ir aprofundando ainda mais. E essa sua fala é uma boa dica, Felipe, para que os alunos se preocupem bastante, né? Se concentrem, reflitem sobre os títulos das obras. Por que que o livro de poemas Claro Enigma, do Drummond, tem esse nome? Por que que a Relíquia do Essa de Queiroz tem esse nome? Por que que a Falência tem esse nome? Não se trata apenas de você saber o significado da palavra e aplicá-la de maneira imediata à história. Trata-se de você refletir o que teria levado o autor ou a autora a escolher exatamente esse título. É porque essa expressão, ela tem um sentido na obra que é importante de ser percebido. No caso desse romance da Júlia Lopes de Almeida, a gente está vendo que a falência tem mais de um sentido mesmo. Exatamente. Bom, nós falamos que ela é uma contemporânea do Machado de Assis. Eles eram amigos, inclusive, né? Apesar da grande injustiça que ela sofreu, um caso incontestável de machismo, eles eram amigos. E era um momento que, quando nós estudamos Machado, nós sabemos disso. Era um momento que o Brasil estava se transformando muito, né? Como é que era a sociedade na época em que a falência foi lançada? Você sabe que a respeito da relação dela com Machado, ela conta, a Júlia Lopes de Almeida contou uma vez que quando ela tinha 15 anos, se não me falha a memória, durante uma valsa, não é? Ela dançou com Machado de Assis, e ela tem lembranças disso, né? Foi o primeiro contato que ela teve com o escritor, né? Bom, o romance A Falência é do começo do século XX, né? E ele é um romance que se passa num período em que o Brasil está passando por um processo de modernização acelerada. Há um outro romance na lista que se chama O Ateneu, um outro grande clássico da literatura brasileira, e nesse romance O Ateneu, a ação se passa no final do século XIX, quando nós temos a transição da monarquia para a república. No caso da falência, o período em que se passa a ação do romance é também este,
existe, quer dizer, é um período de transição também, entendeu? Mas o livro foi publicado já no começo do século XX, e o grande assunto é exatamente essa modernização do Brasil, uma modernização que se acelera. A Falência é um romance urbano, né? Então é um romance que se passa na cidade do Rio de Janeiro, tem toda a movimentação e toda a agitação da cidade do Rio de Janeiro. A autora é muito hábil em mostrar os contrastes sociais que já se verificavam na nossa sociedade, as desigualdades sociais que, como nós sabemos, apenas se acentuariam com o tempo, não é? Então, ela descreve com muita sutileza essa distinção, bairros pobres e bairros ricos, não é? E ela se concentra bastante no retrato de uma sociedade que é machista e que é patriarcal. Então, é um romance que trata desse Brasil que se moderniza, mas que não consegue superar completamente algumas das suas estruturas mais tradicionais, né? Ao mesmo tempo que nós temos o machismo e o patriarcalismo, nós temos um progresso que traz muitos benefícios, só que para uma elite. Não é um progresso que beneficia a toda a população brasileira. E a Júlia Lopes de Almeida, ela mostra isso de maneira muito clara. Quando você falou que o personagem entrou numa área especulativa financeira e aí ele perdeu dinheiro nisso, existia uma bolsa de valores na época? Era disso que estamos falando ou outro tipo de especulação financeira? Não, é mais ou menos disso que estamos falando, sim. Era uma coisa, não era exatamente uma bolsa de valores, mas isso correspondeu a um momento específico da história do Brasil, que foi a chamada política do encilhamento, não é? Acionada por um ministro da economia que era uma figura conhecida, que era o Rui Barbosa, não é? Um grande intelectual, um grande orador. Qual era a questão para o Rui Barbosa? O Rui Barbosa queria exatamente naquela ansiedade, naquele afã de modernizar o Brasil, e modernizar o Brasil naquele momento para ele significava investir em indústria, não é? O que ele quis era facilitar o crédito. Então ele abriu com muita enfim, sem parcimônia nenhuma, ele resolveu facilitar o crédito para as pessoas. A ideia é que o crédito, o dinheiro obtido com esse crédito, fosse investido em atividades produtivas. Essas atividades produtivas criariam um mercado de consumo, esse consumo agitaria a economia, e essa agitação econômica, esse progresso econômico, compensaria esse investimento que o governo fazia ao produzir dinheiro, enfim. Mas o que aconteceu não foi isso, né? O que aconteceu foi que muita gente pegava o dinheiro, criava indústrias que eram apenas fantasmas, elas não existiam na prática, colocavam essas indústrias, essas empresas fantasmas no mercado e vendiam ações de empresas que não existiam, né? Essa bolha foi crescendo e gerou uma crise econômica. Não foi a primeira vez que isso aconteceu na história do mundo. Recentemente, já no começo do século XXI, nós tivemos algo semelhante acontecendo nos Estados Unidos e que teve uma repercussão mundial. Evidentemente, a crise que acontece no Brasil não tem uma repercussão mundial, evidente, mas tem uma repercussão, um desdobramento social muito sério, porque essa crise gera uma queda muito grande no preço do café, e com essa queda aqueles que dependiam do comércio do café, como era o caso do Francisco Teodoro, o protagonista, eles acabaram por sofrer bastante com isso. Quando você começou a explicar como essa crise aconteceu, eu fiquei lembrando da crise recente, né? É meio parecido assim as coisas, né? É um livro que podemos falar que é um livro feminista, um livro que fala da perspectiva feminina e fala sobre uma mulher de um jeito que está contrapondo o machismo, podemos falar isso? Olha, nós podemos sim, Felipe. Nós temos que entender bem quais são os limites da Júlia Lopes de Almeida para falar sobre o machismo na passagem do século XIX para o XX, mas a gente pode dizer que sim. Como eu já disse a você, a protagonista, a principal personagem feminina, a Camila Teodoro, ela é uma mulher adúltera. Não se trata aqui de um elogio do adultério, não é isso que a Júlia Lopes de Almeida faz. Em nenhum momento o narrador ou a narradora desse livro demonstra, vamos dizer assim, simpatia pelo adultério feminino, absolutamente. Mas o que ela tenta fazer é compreender as razões que levaram a Camila ao adultério, e mais do que isso, o que ela tenta é levantar uma reflexão em torno das diferenças sociais entre o adultério masculino e o adultério feminino.
O adultério masculino era aceito com uma facilidade impressionante. Todo mundo aceitava isso quase que como uma instituição social. E o adultério feminino era condenado. Isso está explicitado no livro. Essa aceitação do adultério masculino e a negação do adultério feminino, isso está muito claro no livro. É bom lembrar, Felipe, uma coisa. Um dos romances mais famosos do Brasil é o Dom Casmurro. E Dom Casmurro foi publicado exatamente na mesma época, né? E trata de um tema bastante semelhante, que é o tema do adultério feminino. Como sabem aqueles que já leram o livro, o Dom Casmurro é o relato de um homem que se acha, que se crê traído pela esposa, a Capitu. Hoje, há um questionamento, quer dizer, hoje, desde muitos anos, em torno de se esse adultério teria mesmo ocorrido ou não. Não cabe aqui a gente entrar nessa discussão, mas eu só queria dizer o seguinte: o Machado de Assis jogava muito com essa certeza que a sociedade brasileira tinha de que o adultério masculino era perdoável e o adultério feminino era imperdoável. Então, o Machado contava com essa reação do leitor de impiedade para com a Capitu. De uma certa maneira, a Júlia Lopes de Almeida, ela conta também com isso, ela sabe disso. Então, quando ela coloca o adultério feminino, embora ela não o coloque em cores suaves, ela tenta compreender o que teria levado a Camila ao adultério. Não vamos nos esquecer que o Francisco não era exatamente um homem apaixonado, ele tinha uma relação muito tranquila com ela, não era nem um pouco violento ou coisa parecida, claro, mas era um homem muito mais interessado nos seus negócios do que na sua vida pessoal, tanto que todos percebem esse adultério. O adultério da Camila era sabido de toda a sociedade do Rio de Janeiro e até dos filhos, do filho mais velho, né? Mas ele, Francisco, não se apercebia disso, tal era a sua concentração nos negócios. Então, da perspectiva do adultério, nós já percebemos essa preocupação da Júlia Lopes de Almeida em colocar as coisas sob um olhar feminino, né? Repito que não se trata de perdoar o adultério, mas de compreendê-lo. Mas em outros momentos do livro, as ideias feministas aparecem de maneira ainda mais clara. O senso comum da sociedade patriarcal brasileira dizia que a mulher devia ser sempre submissa ao esposo, a esposa devia ser submissa ao marido. Há uma personagem nesse romance que é a Catarina, é uma personagem secundária, mas que defende ideias muito diferentes. Ela defende a ideia de uma mulher não como submissa ao homem, mas como parceira do homem na construção da própria riqueza, na construção da própria família. Essa ideia de parceria não existia. O homem é que era responsável por prover a família, a mulher se submetia às vontades do homem. Essa submissão também não é muito aceita pela Camila. A Camila é uma personagem que não condiz com o modelo feminino convencional da época. Ela não é uma dona de casa exemplar, ela tem empregados que fazem isso. Ela não é uma mãe extremada, ela tem também babás que cuidam das crianças e não se mostra em nenhum momento especialmente carinhosa com as filhas, embora não trate os filhos com desprezo. E ela também não é uma esposa amantíssima, tanto que ela tem, não é um amante, né? Que ela tem um caso adúltero. Então, quer dizer, ela não aceita, ela não se enquadra no figurino feminino da época, e nesse sentido é que nós podemos sim falar no romance feminista. A última imagem do romance é muito significativa. Depois da morte do marido, a Camila e a família são relegadas à pobreza, né? Eles ficam pobres porque ele morre em função da falência, portanto, ele não deixa nada para elas. Então, elas têm que fazer o quê? Elas têm que trabalhar. A última cena é uma cena exclusivamente feminina, nós só temos mulheres na cena final, e todas estão trabalhando, inclusive a Camila se dispõe a trabalhar. Essa é a grande lição desse romance. O que a Júlia Lopes de Almeida quer sugerir é que a mulher não pode ocupar uma posição submissa diante do homem, e que essa insubmissão ou a recusa dessa submissão também depende de uma atitude da mulher, dela buscar os seus próprios caminhos. Eu só queria acrescentar uma coisa. Quando a gente fala que é um romance feminista, é preciso que a gente coloque as coisas no seu devido lugar. Essa última cena mostra mulheres trabalhando. Muito bem. Uma das mulheres está lavando roupa para fora, né? Quer dizer, trabalhando para fora. A outra está preparando aulas, é uma professora. Quer dizer, nós temos mulher, a outra está costurando. Nós temos mulheres trabalhando em
a funções que as próprias sociedades impõem como femininas, entende? Você não tem uma engenheira, você não tem uma médica, por exemplo, entende? Então, é esse o limite do feminismo da época. Talvez, para uma leitora do século XXI, para uma moça, uma menina, uma mulher que lê esse romance, esse feminismo lhe pareça um pouco limitado. Ele é mesmo, mas ele é limitado pelos próprios conceitos e preconceitos da época. Se a gente leva em consideração isso, sim, esse é um romance feminista. A Júlia foi uma grande combatente pela valorização do trabalho feminino, pelo voto feminino na sociedade da época. Apesar dessas limitações que você citou, o que é natural, né, porque era uma pessoa do século XIX escrevendo, ainda assim foi um livro muito transgressor para a época. E esse livro, ele foi... como foi a recepção dele? Assim? Teve homens falando, que absurdo essa história, mulher adúltera, tem relatos de alguma coisa assim? Ou foi um livro que foi bem recebido, foi um sucesso? Como foi isso? Foi um livro que foi recebido com sucesso, com interesse. Ela era uma intelectual, como eu disse, muito respeitada. Então, foi um livro que correspondia às posições que a própria Júlia assumia. Não vamos nos esquecer, quer dizer, que nesse livro nós temos a defesa de uma mulher, não é? A imagem de uma mulher que se coloca como parceira do homem. Portanto, é uma mulher que pode auxiliar o homem na sua própria vida. Não se trata de uma mulher completamente independente, entendeu? A própria Júlia Lopes de Almeida, em muitos artigos dela, ela defendia, não é, o trabalho feminino, ela defendia que a mulher deveria trabalhar desde que o trabalho não atrapalhasse as suas funções domésticas, entende? Então, a própria Júlia, né, reconhecia, ela também era uma mulher do tempo dela, não é? Ela também tinha as limitações da própria sociedade patriarcal da época, ela própria reconhecia que a mulher não podia abrir mão da condição de dona de casa e mãe de família, mas que ela deveria lutar para, no seu cotidiano, abrir um espaço para a sua própria realização profissional. Essa era a perspectiva dela. Estamos falando de um romance realista? Estamos, sim. É um romance realista, tem vários aspectos que eram próprios do realismo, a crítica social, por exemplo, não é? A crítica ao patriarcado, a crítica ao machismo, é um romance realista muito corajoso nesse sentido. É um romance realista também porque combate aquela visão romântica do amor. Quando você tem o adultério, você já tem, por si só, esse tema do adultério já combate, não é? A concepção romântica do amor, que era aquele amor definitivo, né? Aquele amor que durava para sempre, aquele amor que não tinha desvio. Os realistas, por conta disso, não só a Júlia, mas outros escritores da época, gostavam do tema do adultério justamente porque esse tema colocava em xeque, não é, essa concepção romântica do amor. Uma outra coisa também é a abordagem psicológica do livro. Isso é muito interessante. Nós estamos acostumados a falar, né, do realismo psicológico do Machado de Assis, que é verdadeiro, e nós verificamos isso também na Júlia. A Júlia também descreve com muita pertinência, com muito talento, a psicologia das personagens, principalmente as femininas, mas não só. Também as personagens masculinas são vistas, são olhadas por ela dessa perspectiva. Então eu acho que é um romance marcadamente realista, não é? É bom a gente levar em consideração nesse sentido que na mesma época do realismo existia o naturalismo, né? E o naturalismo se caracterizava por uma perda do livre-arbítrio das personagens. Na medida em que as personagens naturalistas se deixavam levar pelos seus próprios instintos, não é? Elas não tinham, a personagem naturalista não tinha controle sobre a sua própria vida. Não me parece ser este o caso das personagens da Falência. Aqui nós temos personagens que tomam, não é, o controle da sua vida, como faz a Camila, que rejeita os modelos sociais para seguir aquilo que ela quer seguir na vida dela. Perfeito. Vamos falar um pouco dos personagens, assim, passar uma pincelada em cada um dos personagens principais, assim, começando pela família rica, a família que
de bens. Nós temos aqui, né, a trama é centrada, como eram, aliás, os romances do Machado. O Machado gostava de focalizar a elite carioca também. E nós temos aqui também uma escritora preocupada com isso, né? O Francisco Teodoro é o protagonista, casado com a Camila, não é? Essas duas personagens de que a gente já falou bastante. Ele enriquecido e sempre muito gostando muito de ostentar a sua fortuna, e a Camila, né, tendo como principal traço a recusa dos papéis femininos convencionais, não é? O casal, como eu já disse, tem quatro filhos. O Mário, que é um jovem irresponsável, não aceita muito as orientações do pai. Ele vai ser um jovem sempre muito rebelde, que vai descobrir o adultério da mãe e vai ter uma relação difícil com a mãe também, né? Tanto com o pai quanto com a mãe. No final da história, ele faz um casamento rico, não é? E se distancia da família já no momento que a família tá falida. O pai faleceu e a mãe, que ele não via com bons olhos por causa do adultério, ele se distancia dela. Há também a Ruth, é uma adolescente sonhadora que vai ficar o tempo todo com a mãe, até o final, evidentemente. Não, ela não fica sabendo do adultério, né? A Ruth, é só o Mário que fica sabendo da família, né? Uhum. E tem duas crianças, a Raquel e a Lia, que têm uma participação menor na história, né? São apenas crianças. A família ainda pertencem duas tias, a tia Itelvina e a tia Joana. Não vivem na casa, mas moram ali no Rio e estão sempre visitando essa sobrinha, né? São tias da Camila. E elas, as duas personagens são marcadas pela hipocrisia e pela ambição. Então, por intermédio delas, nós temos essa crítica a esses valores humanos que são questionáveis. E há ainda, na casa do Francisco e da Camila, alguns agregados. A principal agregada é a Nina. A Nina, ela é sobrinha do Francisco, sobrinha da Camila, mas o pai era um cara dedicado à farra e tal. Ela tem um nascimento irregular, a Nina, né? Abandonada pelos pais, ela é criada pela Camila. Mas ali na casa, ela é tratada como uma empregada. Ela não tem os favores de uma sobrinha ou de uma parenta. É a Ruth, não é? Que é filha da Camila e do Francisco, quem pede ao pai que dê uma casa, né, que doe uma casa, que deixe uma casa de herança para Nina, e o Francisco deixa. E é justamente nessa casa que a família toda vai morar depois da morte do Francisco e depois da falência. Era uma casa simples, uma casa que ficava distante do luxo em que a família estava acostumada a viver, mas é a Nina, tão desprezada ao longo da história, que no final das contas vai acolher a família nesse lar, nessa casa que o Francisco deixa para ela. Nós temos também uma outra agregada é a Noca, né, que é uma empregada da família, muito antiga, também vai permanecer com a Camila até o final, e que é uma testemunha silenciosa de todos os acontecimentos. E por fim, dois amigos, o Dr. Gervásio, o médico da família que se envolve com a Camila, e o Capitão Rino, que é um homem apaixonado pela Camila também, mas que se sente sempre relegado a um segundo plano em função da presença do Dr. Gervásio. Inclusive, depois da morte do Francisco Teodoro, a Camila hesita um pouco, mas ela busca o Dr. Gervásio para dizer para ele que agora, na condição de viúva, ela poderia se casar com ele, eles não precisariam mais manter em segredo o seu amor. E é aí no final que ele revela a ela que não poderia se casar com ela, porque ele já é casado. Né? Oficialmente ele é casado, ele não vive com a esposa, mas ele oficialmente é casado, então, portanto, legalmente ele não poderia se casar com ela. É a revelação final, assim, que deixa a Camila em choque e que faz e joga a Camila para a vida, né? Obriga a se virar sozinha. Olha aí, você tem uma dica para quem vai ler o livro agora, quem ouviu o podcast vai pegar o livro agora para ler. E aí você diz assim: ó, repara nisso, leia com este olhar. Tenha isso em mente. Que dica você daria para quem vai começar a ler agora o livro, para poder fazer a prova até? Tenha em mente a sociedade patriarcal e machista em que nós vivemos hoje e que já é a sociedade em que a Camila vive. Eu acho que esse olhar
a narradora, a Júlia Lopes de Almeida, o narrador, enfim, tem sobre essa sociedade, é um olhar que ainda tem muita vigência hoje em dia. Então, eu aconselharia o leitor ou a leitora que visse nessa sociedade do Rio de Janeiro, que é retratada ali, uma sociedade machista, uma sociedade patriarcal, uma sociedade em que a desigualdade está se acentuando, uma, vamos dizer assim, a semente daquilo que nós somos hoje, a semente daquilo que o Rio de Janeiro é hoje, com a sua desigualdade, com a sua violência, com a sua pobreza, com o seu machismo, com o seu patriarcalismo e com a condenação que nós temos hoje de alguns valores. Então, para o leitor que vai começar a ler agora o livro, olhar para esse livro do passado, mas com os pés no presente mesmo. Isso aí. Essa é Júlia Lopes de Almeida, uma autora que foi injustiçada. Era para estar, sim, na primeira formação da Academia Brasileira de Letras, mas, apesar de tudo isso, conseguiu entrar para a história como uma autora relevante, a ponto de estar todo mundo falando dela ainda hoje. O podcast Marca Texto é uma parceria entre o Guia do Estudante e o Curso Anglo, apresentado por mim, Felipe Salles, com a ajuda de vários professores incríveis que estão ajudando você a decifrar os clássicos da literatura brasileira, principalmente os que são cobrados na FUVEST e na Unicamp. Professor, muito obrigado pela sua participação, foi incrível, hein? Muito obrigado a você, Felipe. Um grande abraço a todos, até a próxima. Até o próximo episódio, pessoal. Tchau.